Mighty mandou todo o vídeo do Namora. Caralho, isso aqui eu teve uma aguinha que eu sei que eu vou dar. Todo mundo pronto aí? Bora! Vamos aí. Cara, sempre dá essa Acordou, né? jequitinha. Tipo, já... Todo vídeo do Todo vídeo Namora. do Dando Bora. Um Mesmo. cover. Vamos escrever, né? Dar like, compartilhar. Só pra avisar. Pô, é o Digo, impressão minha? Parece um pouco. Falhou a opinião e agora tá. Pera, O deixa Digo Larissa, mano. Camisa da CBF. Caralho, Digo, ela criticou a opinião, agora cravou Bolsonaro. Tá foda, hein, mano. O cara quer arrumar guerra com todo mundo. Vamos A lá. parceria do Martins tá muito bem feita, mano. Olha isso. Pô, na moral, mano. Iluminação, tu vê que as cores meio Miyazaki, né? Puta que pariu. Bora. Pega, Xins, tá maluco? Pega, Xins, tá maluco? Igualzinho! Cara, se não pipocar um curso a cada 10 segundos, eu vou desinstalar essa merda desse YouTube. Como assim, Cláudio Maia? Como assim? Pega, Xins, tá maluco? Se inscreva no canal pra não perder o corneado. Ele já sabe que de primeira, né? O nosso grande. THX barra de Sopi é um vagabundo condenado que botou John Roger no STF. Indicou o Manuel pro. Cara, nem é engraçado, mano, mas é porque é inteligente, cara. Parabéns, Matos. Cara, um bom inteligente. Do, né? Aquela página lá, né? Papel GR, né? Mas. Só que não vem ao caso, né? Mas a questão maior foi que ele é um traidor. É, Sim! exatamente. O pessoal fica julgando o verbozinho, né? Pra poder falar com esse distopia aí, né? Mas é aquela Conjugando o coisa, verbo. né? Aquela. Conjugando o verbo pra falar com distopia. Corja mesmo, aquela corja. Porque depois que ele vem aqui, ó. Cadê o vídeo aqui do putinho, ó? Cadê o vídeo, ó? Criamos a Copa do Mundo Perfeito. Fit Casimiro e Eisen. Petralhada, Petralhada. E aí você vai ver quem que está o Digoy. Budistinha, cult, influencer. É isso aí agora. É isso, Brasil, que tu quer? De influencerzinho budista? Vamos ver aqui, ó. Vamos ver Olha, aqui tá o vendo minha YouTube mente. do aqui, teu amigo. Igoy aqui, ó. Igoy, o que tá achando da Copa? A edição falhou aí, mas. Esqueci. Saiu do Nando Moro, saiu do Nando Moro e foi pro Cláudio, mano. Aí ficou meio esquizofrênico, né? Mas beleza. Tem nada na tela, tá ligado? Tá inventando, cara, ele é bom no freestyle, né, mano? Tá inventando vídeo, comentário, tudo. Obrigado por me aceitar, amigo. Aqui, ó. A esqueci de pergunta em si cortar. que eu queria. Ele mandou o cara, esqueci de cortar. Queria te fazer é. Já viu o Romance dos Seis Reinos? Aqui, ó. Igual você já leu o Hinotori? Igual você já leu o Chique? E o Vinicinho, você. Tá que pai. Porra. 2023, ó. Esse carinha que tu gosta? Se pega Shin, vai botar, ó, tudo pra ferver. E aí eu vou ter que sair pro Brasil na hora. Enfim, vocês viram aí. Se preparem. Que ano que vem, tá uma merda, o Pica vai morrer. Quem vai morrer? Vai morrer. Se preparem. Que ano que vem, quem fica vai morrer e quem sai vai sofrer. Caralho, você é virando muro, mano. Faltou vender o curso, Maitos. Maitos, tá. Cara, começou bem. Ficou tão ruim que ficou bom. Depois ficou só ruim. Depois voltou a ficar tão ruim que ficou bom. E finalizou bem no Namoro. Eu vou dar 7,5, mano. Estou muito atrasado. Tá na tela aí, né, irmão? Só ali. Já vi que atrasou no Enem também, né? Ah, é, o meta, 10 no Pix aí de novo. Agora. R$ 10 no Pix, só pela pergunta burra. Botar aqui, ainda dá tempo, ainda dá tempo. Envio até 10h30. Pronto. Enfim, Maitos. Quer dizer, Maitos não, né? Aizen.
Cara, começou como o melhor vídeo que eu vi hoje. Não achei engraçado, mas... meu cérebro riu, filosoficamente falando. Pô, real, eu... Igual eu... Cala a boca, Kilbey! Sou eu que tô falando aqui, mano. Por favor. Obrigado. Cínico demais. Acho que ele se perdeu um pouco no caminho ali. Ficou... Cara, ficou, ficou meio sem graça. Bem não, né? Pra caralho. Ficou sem graça pra caralho. Termo de edição. Erro de edição também. Você sabe que eu sou um cara que preza por uma boa edição, né, Matos? Você devia saber disso quando me enviou pra cá. E o finalzinho, um detalhe que quase ninguém percebeu, né? Foi o toquezinho característico na hora de encerrar o vídeo. Que é uma coisa que o Nando Moura fazia muito nos tempos de Samsung, né? E de iPhone de botão. Que hoje em dia não acontece mais porque ele tem iPhone 14 Pro. Mas eu acho que é isso. Maitos, não seja igual a Isabelle, que recebe uma crítica de críticos e fica chorando pela internet. Aceite sua mediocridade e toma o meu 3. Caralho. Evolua, né? Evolua, pô. Foi meio... Melhore, melhore, melhore. Foi meio Hiruzen falando pro Orochimaru. Let's go! Sim, exatamente, mano. Caralho, eu vi a inspiração. Kia, manda real aí. Tá. Poderia dar uma nota realmente justa? Um 6, um 5? Ih, vai ser tendenciosa. Amizade. É, mas há um conflito entre Maitos e Bia Berry. Ela não me permitiria dar qualquer nota acima de 0 pro Maitos. Então eu dou menos 1. Que é isso? Tem essa polêmica aí, né? Tem essa polêmica aí. 3 não, tá, Maitos? Fiquei sabendo que tu tá namorando aí. Postando no Twitter ainda. Com, porra, sem um pingo de vergonha. Minha nota é 1, mano. Lembrei dessa porra aí, valeu, Kia. Lembrei dessa porra aí, mano. Ah, a questão é... Nem que ele namora, a questão é que ele falou, eu tenho dona. É, não, então é mensagem. É, dona. Então é mensagem pra mina. Tá, não, vou redimir ela também. Vou pra menos 2, foda-se. Que pariu, hein? Cara, e ele tá fazendo metadinha, mano. Maitos, 0. Maitos, toma um tiro. Maitos, alguém vai na caseira. Isso aí, realmente... Cara, acho que precisa nem... Cara, se o Sauro der 10 e o Kilbey também, que eu duvido, né, que eles vão dar 10. Mesmo assim, isso ele vai ficar com a nota negativa, então foda-se. Não, vai Kilbey, vai Kilbey, faz a crítica aí. Chama a tua atenção aí, Kilbey, pode falar aí. Boa tarde, galera. Então, depois de analisar porque o Xi Jinping tava certo em tudo, eu vou ler aqui o texto do americano Karl Popper, de porque Maitos é um real. Shallow, Ixalé, Ruched, Solés, Vianished e Traidor de Mulher. Então, galera, definimos aqui porque o Maitos é reaça. Galera, 1 de 10. Que meta, hein? Reaça. O cara imitou alguém pra fazer uma crítica de um vídeo de alguém imitando. Caralho, isso foi bem meta na tua crítica. Reaça, foda. Porra, o Sauron, né? Sauron, vai dar qual nota, hein? Opa, pessoal, aqui eu digo... tenho que falar a minha análise sobre esse vídeo aí do Maitos, né? Começou bom, mas e tal, só que no começo tava tendo um início muito bom, né? Mas pro meio até o fim começou a se despencar. Que tenha tentado fazer um humor agudo, né? Um humor agudo e bem acústico também ali no... pra parte final, citando igual, só que acredito que não deu muito certo e acabou sendo mais um erro de edição mesmo, né? Talvez eu seja um vertincando, como falam. Enfim, tirando isso, foi um bom vídeo, a edição foi legal, eu tô deixando aqui o meu 0, e é isso, mano. Só lembrando aqui, só minha opinião. Valeu, Diego. Obrigado, inscreve aí e ativa o sininho. Pô, obrigado, mano.